que estreou em Paris no século XIX, conta uma história de paixão, liberdade e sedução e é a primeira ópera feminista da história, Carmen, a grande obra do compositor francês Georges Bizet. Carmen já foi sucesso no cinema e também consta do repertório básico de uma companhia de dança espanhola. E essa companhia de dança está em turnê pelo Brasil. Vamos voltar a São Paulo, Mariana, e o balé vai ser visto em várias cidades brasileiras? É, a companhia Antônio Gades, de dança flamenca. A Renata está agora em São Paulo, mas vai levar sua força, sensualidade e emoção para Recife, Salvador, Curitiba e Porto Alegre. O grupo leva o nome do famoso bailarino espanhol que criou a companhia para preservar a tradição dessa dança contagiante. Passos marcados por um ritmo vigoroso. Movimentos sensuais. A dança flamenca surgiu na Andaluzia, no sul da Espanha, com forte influência da cultura cigana. É uma forma de sentir, uma forma de ser, uma forma de expressar. É uma cultura, diz o primeiro bailarino da companhia Antônio Gades, referência na dança espanhola. Nessa montagem, Adrian Galha é Dom José, seduzido pela cigana Carmen, um clássico inspirado na obra de Bizet. Esta ocasión a Carmen y Don José en el musical son Estela Arauzo, además directora artística de la compañía, y Adrián Galia. Ambos han trabajado mucho para interpretar a la perfección a los dos personajes. El propio Adrián lo relata. He tenido que hacer junto con Estela, como bien he dicho antes, un trabajo de visionado de vídeos absoluto. A pesar de que Gales para mí fue un referente, un icono en el cual verme reflejado, o sea, una meta alcanzada. Antonio Gades was one of the great figures in flamenco and Spanish dancing, which he popularized far beyond his native Spain. He performed on the most prestigious stages in New York, Paris, London, and many other cities. He began his acting career in the 1960s and was in 12 movies directed by Carlos Saura, a famous Spanish director. The gifted dancer later went on to reproduce some of them on the stage, namely Blood Wedding. Antonio Gades died in 2004, but his ballet company continued the maestro's work. It is for the first time that the company is performing in Moscow and Blood Wedding will open the tour. Flamenco is comprised of traditional choreography set to reverberating guitar chords mingled with clicking of castanets, tapping heels and unusual singing. The plot is a simple love story with passion, struggle and a collision of two different worlds. The dancers express it all in their graceful movements, accompanied by beautiful music and the contrast of light and darkness. Antonio Gades' company will also perform the ballet Carmen in Moscow.